Extraterrestre zangado. Olá! Que barulho é aquele? Olá! Desculpa. Não era a minha intenção assustar-te. Ah, não, é claro, eu entendo. Tu não te assustaste, nem um pouco, não. Então, onde é que vais? Andas à procura do mundo do Pocoyo? A sério? Bem, nós sabemos como chegar ao mundo do Pocoyo. Ora, certamente. Teríamos muito gosto em mostrar-te o caminho. O que é que tem tanta piada? Nada. Certo, bem, todos vocês podem dizer ao extraterrestre qual é o caminho para chegar ao mundo do Pocoyo? Por aí! Segue a seta! Sim, é por aí! Segue a seta! Faz uma boa viagem! Cá estamos nós! A propósito, tu vens em paz, não vens? Não? Oh, céus! Oh, não. Parece que o extraterrestre tem um plano diabólico para se apoderar do mundo do Pocoyo. Oh, mas olhem, ele é pequenino. Que engraçado. A lagarta disse: obrigada pelo chapéu, senhor extraterrestre. O extraterrestre está a dizer que está aqui para ser rei, lagarta, não para fazer chapéus. Pocoyo? Quero apresentar-te um pequeno extraterrestre que veio até cá para... Não propriamente. Parece que ele veio para cá para se proclamar rei do teu planeta. Ellie! Olá, Ellie. Algum de vocês pode dizer a Ellie e ao Pocoyo de onde é que vem aquele barulho? Do extraterrestre! A Ellie está a pisá-lo! Sim, é verdade. Oh, céus. Aí estás tu... espalmado. Ah, como novo. Ah. Talvez gostasses de brincar um pouco antes de conquistares o planeta, senhor extraterrestre. Oh, céus. Pato, o extraterrestre disse que ordena que mudes essas flores para a esquerda. O pato concorda, pequeno extraterrestre. As flores ficam muito melhor ali. Ele está contente por lhe teres dito o que fazer. Disseste que esse lado da vedação é teu e ninguém tem permissão para ir para aí?
Olhem, vocês podem todos divertir-se a saltar. Cuidado, Ellie. O extraterrestre está a tentar assustar-te, Ellie. Oh, agora o pequeno canhão de brincar está avariado. Oh, não, pequeno extraterrestre, não chores. A coisa não é assim tão má. Talvez pudesses parar de conquistar por um pouco e seres amigo. Nós seremos teus amigos. Desde que sejas simpático, certo? Serão amigos do extraterrestre se ele for simpático. Nós seremos teus amigos. Nós gostamos de ti, pequeno extraterrestre. Tudo o que tens a fazer é ser simpático. Ah, assim está muito melhor. Tu podes não ter conquistado o mundo, pequeno extraterrestre, mas conquistaste certamente os nossos corações. Vivam as boas brincadeiras! Vivam os novos amigos! Adeusinho! Até breve!